memória de hoje vai relembrar um meio de transporte simpático e barulhento, que deixou saudade em muitas pessoas que o utilizaram no passado. O bonde. Em 1º de novembro de 1864, foi inaugurada por iniciativa do cidadão Estácio Bittencourt a primeira linha de carris de ferro de Porto Alegre. Os veículos, puxados por mulas, partiam da várzea, junto à Praça Argentina, e a Praça do Menino Deus, passando pela rua do mesmo nome, atual Getúlio Vargas. Os bondes saíam da Praça Argentina porque aqui, neste local, nós tínhamos os muros da cidade. E esses muros, então, tinham um portão. Mais ou menos aqui, nesse alinhamento onde nós estamos, ali no João Pessoa, nós tínhamos, então, um portão da cidade que abria e fechava. Abria pela manhã, fechava pela tarde. Ninguém mais entrava nem saía. Bom, isso houve até 1856. A partir dessa data, mais ou menos dessa data, começou o arrabalde do Menino Deus. Então, os bondes saíam daqui, os primeiros bondes, as chamadas machambombas, porque aqui era o local considerado como o portão da cidade. Ia para o Menino Deus porque o Menino Deus foi o primeiro arrabalde a se formar fora do núcleo central da cidade. Com trilhos de madeira, assentados sobre um terreno mal sedimentado, os pesados veículos descarrilavam a todo momento. Era um meio de transporte desconfortável e barulhento. Em seguida, foi apelidado pelos usuários de machambomba. Primeiros bondes a burro, durante 8 anos a cidade teve apenas 2 chamadas machambombas, que na verdade é um apelido que a população deu para um veículo pesado, que descarrilava com facilidade, que levava até 7 a 8 horas para chegar no Menino Deus, vejam bem que coisa impressionante isso aí, mas era o que tínhamos para a época. As linhas de bondes puxadas a burro cresceram, não ficaram só no Menino Deus. E Porto Alegre não é uma cidade plana. Era viável? Como que acontecia isso? Que curiosidades aconteciam? Exatamente, isso é uma curiosidade bastante interessante que os jornais da época citam muito. Acontecia que em muitas linhas, como por exemplo a Independência, para Dom Pedro, enfim, lugares mais distantes, sim, que era necessário subir, né? Os burros muitas vezes não conseguiam suportar. Então havia uma parelha de burros, como se chamava, que eram 2 burros, que eram deixados estrategicamente naqueles locais para que ou substituíssem os burros cansados, que já não conseguiam subir, ou então fossem colocados também como tração. Mas o mais curioso é que muitas vezes, isso citam os jornais, os passageiros desciam e ajudavam a empurrar o bonde a burro para que os burros não sofressem tanto, para que pudesse ser vencida a coisa. É uma coisa muito pitoresca, que só se pode imaginar mesmo há 100 e tantos anos atrás, né? A duração da companhia foi efêmera, pois seu empresário, não suportando os prejuízos, não conseguiu manter a linha em atividade. Em 1872, os bondes foram vendidos para a cidade de Rio Grande. Mas mesmo com todos os problemas, o bonde já se tornara parte da cidade e no mesmo ano foi fundada a Companhia Carris de Ferro Porto Alegrense, em decreto assinado por Dom Pedro II. A partir daí, o transporte coletivo da capital evoluiu, ficou mais dinâmico, o que modificou o aspecto das ruas e até mesmo dos futuros bairros. Em 1873, se fundou a Companhia Carris, que, aliás, existe até hoje, né? E se fundou também em 1893, 20 anos depois, a Companhia de Bondes Carris Urbanos, uma outra companhia também de bondes puxados por burro, mas esses já com bitola de 1,40 m, né? Uma bitola mais larga, os carros eram mais espaçosos, mais largos, descarrilavam menos, tinham mais conforto. Então essas duas companhias tinham mais ou menos umas 14 linhas em funcionamento até 1908. Em 1895, ocorreram em Porto Alegre as primeiras experiências com a eletricidade. É inaugurada a usina termoelétrica da companhia Fiat Lux.
Em 1906, as duas empresas de transporte de bondes, Carris de Ferro e Carris Urbanos, se unem e formam a Companhia Força e Luz Porto Alegrense. A Companhia Força e Luz, que foi a que se formou especificamente para implantar os bondes elétricos, ela implantou também uma usina de geração de energia. Então ela não tinha só a implantação das linhas, os carros, mas também ela tinha a produção de energia. E isso durou até 1926, quando os americanos tiveram o monopólio da energia elétrica em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, que foi a energia na usina do gasômetro, que nós temos até hoje. E os americanos entraram, adquiriram o monopólio e também absorveram a companhia Carris, a companhia, no caso, Força e Luz, que voltou a se chamar Carris nessa época, em 1926, e absorveram também a geração de energia. Então, nesse momento, nós tínhamos energia para ampliar o sistema de bondes em Porto Alegre. Durante 2 anos, é instalada a rede elétrica na cidade e são feitas as demais adaptações nas antigas linhas de bondes a mula. Os bondes a burro permaneceram até 1914, né? Porque algumas linhas não foram implantadas imediatamente. Então, houve uma convivência de 1908 a 1914 com bondes puxados por burro e bondes elétricos em Porto Alegre. Mas foi necessária uma grande mudança no sistema viário da cidade para suportar os bondes elétricos. Houve necessidade de trilhos de metal, porque os bondes a burro foram sempre com trilhos de madeira. Então, os trilhos metálicos, houve necessidade de nivelamento do terreno, né? Um terreno precisou ser nivelado. E aí, então, nós passamos a uma nova etapa do transporte coletivo em Porto Alegre a partir de 1908. No dia 10 de março de 1908, houve a primeira viagem de um bonde elétrico em Porto Alegre. Eles vieram da Inglaterra, esses bondes? Os primeiros 40 e poucos bondes vieram todos da Inglaterra. Esses bondes eram bondes pequenos e 4 deles eram de 2 andares, né? Que os porto-alegrenses imediatamente apelidaram de chope duplo. Mas eles tiveram vida curta, imediatamente eles foram cortados, porque Porto Alegre não tinha tradição de 2 andares, né? E os porto-alegrenses realmente não gostavam muito daquilo. Então, imediatamente, eles foram cortados e transformados em bondes pequenos. Mas a empresa continuou expandindo sua frota a partir de 1925, comprando mais 161 bondes elétricos, entre veículos norte-americanos e belgas. Foi aí que a companhia Carris teve o grande impulso, porque os primeiros bondes, que eram ingleses e depois foram belgas, os primeiros bondes, a Força e Luz comprou bondes ingleses primeiro, como eu falei antes, depois comprou bondes belgas. E quando os americanos entraram em 1926, eles adquiriram quase mais de uma centena de bondes americanos. Então nós convivemos em Porto Alegre com 3 procedências de bondes: os ingleses, os belgas e os americanos. Porto Alegre, sem dúvida nenhuma, teve o maior projeto de linhas de bonde do Brasil, esteve aqui em Porto Alegre implantado. Em 1952, sucessivas greves e o evidente desinteresse dos norte-americanos da Bond & Share em manter o transporte por bondes levam a prefeitura a intervir na companhia. Assume como interventor José Antônio Aranha, irmão do ministro Oswaldo Aranha. Após o período de intervenção em 1953, a prefeitura, na gestão de Hildo Meneghetti, encampa Carris, assumindo o controle acionário. A Lei 1069, que determina a encampação, é aprovada por 17-2 na Câmara de Vereadores. Foi no período áureo dos bondes, décadas de 50 e 60, que a Carris chegou a possuir 229 carros. Porto Alegre foi considerada por muitos pesquisadores internacionais como a capital mundial dos bondes, porque em nenhuma outra cidade do mundo nós tivemos tanta diversidade de bondes circulando ao mesmo tempo dentro de uma mesma cidade. Além de transportarem os porto-alegrenses de um lado ao outro da cidade, os bondes também serviam para publicidade. Na parte externa e em seu interior, havia as mais diversas propagandas, algumas em formas de poesia.
próximo bloco, vamos conhecer personagens que fizeram parte da história dos bondes e saber como a memória desse meio de transporte está sendo preservada pela Companhia Carris. Já voltamos. Personagens inesquecíveis da época do bonde era o motorneiro, o motorista do bonde, vamos assim dizer. Nós temos um aqui que vai conversar com a gente para falar um pouquinho sobre essa importância da era, da época dos bondes. É o seu Jorge Gomes Monteiro. Por favor, seu Jorge, vamos conversar um pouquinho. Deixa eu dar para o senhor esse seu cap. É o seu cap, seu Jorge? Não, esse não é o meu cap. O meu cap era... O meu número era 299. Então, na verdade, a identificação do motorneiro acontecia através desse número. Era um uniforme bonito, seu Jorge? Era um uniforme bonito. Era um uniforme caque, né? Quase igual da brigada. Né? Era calça, camisa, paletó e a gravata marrom. É, com o cap. Quantos passageiros cabiam em um bonde? O bonde sentado era a base de 44, 46, mas em pé, ele lotado, dava uma média de uns 160, 170 passageiros. Que outras lembranças o senhor tem daquela época do bonde? Como é que era a vida do motorneiro? O motorneiro era amigo dos passageiros, tanto o motorneiro quanto na tripulação, nós chamávamos tripulação, né? Porque o passageiro era, nós era mesmo com a família. Ali nós conduzia eles, nós conversávamos, né? Eles traziam, às vezes, traziam merenda para nós, nos davam um café da manhã, traziam os presentes. Os filhos dos passageiros, às vezes, entregavam para nós, levavam para o colégio, nós levávamos, entregava para nós levávamos eles, chegavam no colégio, parava o bonde, o condutor descia, atravessava a rua, largava o garoto na escola e nós seguíamos a viagem. Como é que fazia essa direção? Vamos ali, o senhor me mostra. Aqui o senhor tem um freio de mão. O motorneiro dirigia aqui, ó, nessa posição aqui. Quando estava muito calor, a gente levantava essa janelinha aqui, que está trancada, né? Levantava aqui e nós dirigia aqui. Aqui tinha o limpador de para-brisa, que era manual, o motorneiro, que quando chovia tinha que limpar, né? Era manual. E aqui ficava o controle... Aí a gente conduziu o bonde. Uma curiosidade é que o bonde, ele não conseguia fazer volta. Então, o senhor tinha possibilidades de dirigir na frente e também nos fundos do carro. Quando chegava lá, nós parava o bonde, trocava as manetas, o controle, o condutor descia, arriava a alavanca da frente, levantava a alavanca dessa aqui, né, e baixava a outra, ela que estava em pé. E nós seguimos viagem, né? Ao contrário, né? Agora a gente vai ver um bonde em miniatura, seu Jorge, vamos ali, que o senhor vai ter condições de me mostrar realmente como era esse trabalho de virar alavanca, mexe alavanca. Como é que é? Olha aqui, a gente tem aqui um menorzinho. O que é isso aqui? Aqui era a alavanca do bonde. Aqui era um jacaré, segurava a alavanca. Então, quando o bonde estava indo em direção ao bairro, essa alavanca aqui ficava trancada no gancho. E aqui tinha outra alavanca, e essa aqui, ela ficava assim, né? O bonde ia vindo para cá. E aqui passava o fio? Aqui passava o fio, então da eletricidade, né? Chegava no fim da linha, não parava, o condutor baixava essa alavanca aqui, pegava essa outra aqui, ó, né? E levantava ela para nós, e eu trocava aqui os controles, quando pegava as manetas, né? O bonde. E o banco e levava
para esse controle aqui, colocava e seguia a viagem em sentido centro. Na verdade, o bonde não tinha fundos nem frente. Ele tinha duas frentes, né? Era que nem cobra de duas cabeças. não tinha frente. E os bancos? Os bancos também nós trocavamos. Os bancos vinham virados para cá, nós íamos sendo. Quando chegava no terminal, nós virávamos os bancos ao contrário, que o passageiro aí ia em direção ao centro. Esse simpático veículo deixou de funcionar no dia 8 de março de 1970, quando os últimos bondes circularam em Porto Alegre. Mas a sua história não foi esquecida. A Companhia Carris criou a unidade de documentação e memória com esse objetivo. O acervo é composto por 3.500 peças, entre documentos, uniformes, fotografias e equipamentos. Todo esse material está sendo catalogado para ficar em exposição. É muito interessante nesse processo, né, que a equipe desenvolve, é que a gente acaba percebendo e compreendendo que o transporte público está intrinsecamente ligado à história de Porto Alegre. A gente não pode entender a formação citadina, então, sem falar em transporte coletivo, né? Porque a cidade ela vai se desenvolvendo sob os trilhos dos bondes, né? O seu perímetro urbano, o seu processo de urbanização, o seu processo de modernização, desenvolvimento do comércio, tudo isso é impulsionado pelas linhas dos bondes e com o maior número de linhas que vão sendo criadas, né? Foram identificados materiais, né? Uhum. Mas existe a memória viva. Exatamente. A gente tem uma concepção de valorizar não só esse patrimônio material, mas também o patrimônio imaterial. Essas memórias dos cidadãos, essa memória que está presente tanto coletivamente como individualmente, né, nas vivências, tanto dos nossos funcionários, que a gente faz um trabalho através da história oral de recuperação dessa memória, né, com aqueles que foram motorneiros, condutores, motoristas, cobradores, como do nosso público externo, como aqueles que, então, os passageiros, né, que iam e vinham dentro desses bondes, e dentro desse espaço, né, de convivência, de sociabilidade, eles acabam, então, estabelecendo as suas vivências, né, estabelecendo a sua trajetória, né? A sua trajetória, então, é também construída dentro dos bondes, né? Ele é mais do que apenas um veículo de transporte. O que há de interessante que vocês puderam constatar em relação ao fim dos bondes e a reação do usuário? Ela é uma reação muito, muito diversa. Tem aqueles que têm um tom muito saudosista em relação aos bondes, porque era um veículo onde se, inclusive, se namorava, era um veículo que se levava para os passeios, para o lazer das pessoas, né? Então, dentro do bonde havia uma convivência, né, muito bonita entre esses passageiros, eles têm saudades, né? Relações eram travadas dentro desses bondes, mas há também uma memória que acaba colocando que os bondes, então, eles, pelas suas dificuldades de operacionalização, né, eles eram um atraso para a cidade, né? Então, há reações diversas, há memórias diversas em relação a esse tipo de transporte. Entre as pessoas que utilizavam o bonde todos os dias, estava a psicanalista e diretora de teatro Isabel Ibias. Tem saudades dos bondes, Isabel? Tenho muitas saudades dos bondes. Acho que era um meio de transporte, assim, charmoso, posso dizer hoje, né? Embora naquela época, quando estava cheio, que normalmente estava, dava aquele sufoco, mas é toda uma visão turística de andar de bonde, né? A visão é completamente diferente da cidade dentro de um bonde, era uma visão diferente do que dentro de um ônibus hoje. Então, eu tenho saudade dos bondes e, claro, das minhas colegas agora aqui na frente do Ernesto Ornelis, né? Que pegava o bonde todos, 4 anos vindo do Partenon, pegando ali na entradinha da Salgado Filho, que não tinha o viaduto, passava para o bonde, eu vinha no Partenon e passava para o bonde da Duque para vir até aqui, né? Então, mistura saudade com momentos super agradáveis, momentos, às vezes, um pouquinho angustiosos, né? De estar no bonde. Por que momentos angustiosos?
porque quando a gente não conseguia o lugar no bonde, e a gente como estudante, com saia preguiada, para vir segurando na porta, porque vinham gente pendurada na porta, a gente não pegava, tinha que esperar o outro. Então, a questão do atraso, né, da gente não conseguir pegar. Às vezes tinha lugar lá dentro, mas também tinham todos os que gostavam de ficar perto da porta. Os meus contemporâneos estão sabendo de quem que eu estou falando, que gostavam de ficar na entrada da porta. O que que é... Dentro dos bondes, claro que tinha paquera nos bondes, tinha paquera da rua para quem estava dentro do bonde, tinha paquera do bonde, paquera mesmo, era só olhares, né? Curiosidades, o que acontecia dentro do bonde que deixava, de repente, vocês um pouquinho mais angustiadas? Pois é, pelos dois lados, pela paquera e também pela invasão de privacidade que às vezes acontecia, né? Muitos rapazes adoravam se encostar nas estudantes, né? Porque a gente estava de saia, então todo aquele charme também. Então era só um encostar, mas que era desconfortável para nós mulheres. Então nós chegamos a uma conclusão para uso de uma estratégia, que era nunca mais subir no bonde, depois que houve uns encostos, entre aspas, encosto mesmo, as gurias, então, nós fizemos o seguinte, ninguém viajava sem uma joaninha. Aí abria a joaninha, segurava na mão direita, segurava aqui em cima no bonde, de pé, quando a gente estava de pé, quando estava sentado era mais confortável, e aí ficava com a joaninha aqui com a... Embaixo do braço. Um pouquinho acima da cintura. E quando se encostava, a gente dava para trás e espetava a barriga do rapaz. E a reação? E a reação era um pulo para trás. Então, ao longo do tempo, isso se tornou corriqueiro com as estudantes, que quem estava sentado se divertia com uns dando uns pulos para trás. Ó, tá fazendo o que não deve. Bonde e Isabel. Eu acho que tem muito a ver. O meu filho, ele tinha 8 meses, mais ou menos, quando os bondes iam sair de circulação e nós trouxemos um domingo para o Luciano passear nos bondes de Porto Alegre. Então, é uma coisa muito legal e eu tenho uma intimidade muito grande com os bondes por muitos anos usar diariamente e também no final de semana, porque era a condução mais utilizada pelo porto-alegrense, né? É realmente uma saudade muito boa os bondes de Porto Alegre. Acabaram-se os bondes amarelos. A frase me saiu em decassílabo, viste? E o metro clássico já faz adivinhar um soneto. Ficou neste verso único. E deixo o bonde depositado em meu ferro velho sentimental. Aqui, parado, sonhando. Quem sabe se um dia... Esperamos que os antigos usuários dos bondes da capital gaúcha tenham matado um pouquinho da saudade e apreciado viajar com memória nos trilhos dessa história. Até o nosso próximo encontro.